Com Rubens Júnior. Oi, Rubens. Você está ao vivo comigo mais uma vez? Atualiza pra gente o homicídio, Rubens. Tribuna Livre, com Bruno Pereira. Estou de volta assim, Bruno Pereira, amigos da TV Arapuã, para conversar com o Dr. Paulo Josafal, delegado plantonista de homicídios. E chega aqui, Dr. Paulo, a gente percebe aqui que o jovem está usando tornozeleira eletrônica. Ele seria egresso do sistema prisional? Qual a situação desse rapaz, o Alex? O que consta é que ele já responde ao processo, está na condicional, né, em liberdade condicional, e usava a tornozeleira eletrônica. De maneira que, relato de moradores, ouviram os tiros e visualizado também quando dois indivíduos em uma moto, eles descem e saem, e ele vem com a vítima, vem correndo, e eles correndo atrás, atirando. O Alex seria morador aqui mesmo? Ele mora no outro bloco aqui, do outro lado, num bloco vizinho. De maneira que a perícia constatou tiros na região craniana e na parte do tórax. Alguns projetis foram encontrados no local. Aquele apartamento, a parede da janela, ali tem uma marca de um tiro. Possivelmente a bala, o projetil está alojado naquele local. E testemunha presencial que tenha relatado alguma coisa, somente a família, a esposa dele, que esteve no local logo cedo da ocorrência. E esse procedimento será investigado pela Delegacia Seccional de Homicídio de Santa Rita para que chegue a autoria, bem como a motivação. Doutor, ele está na condicional, como o senhor falou, e ele cumpriu pena em regime fechado, pelo qual crime? O senhor já fez esse levantamento? As primeiras anotações sobre qual tipificação do crime, o sistema não apareceu ainda. Não apareceu ainda, estou aguardando aqui a confirmação do escrivão para se é homicídio ou tráfico de droga ou outro crime. O senhor conversou com o familiar dele, com a esposa dele, e o que é que ela passou para o senhor? Ele vinha sendo ameaçado, ele tinha inimigos? Não, quando nós chegamos, a esposa já tinha ido. Mas relato das PM é que a esposa falou que ele respondia a processo, mas não deu mais detalhes. Agora mesmo os investigadores estão indo na residência dela para conversar com a esposa da vítima. Obrigado, doutor Paulo Josafá, aí, delegado plantonista de homicídios, enfim, trazendo aí os detalhes iniciais desse homicídio. Aí, portanto, realmente o jovem usa a tornozeleira eletrônica, está na condicional, não se sabe se esse assassinato tem alguma correlação com o fato de ele ter cumprido pena, estar na condicional, e se aí os inimigos vieram e acabaram executando ele na manhã de hoje. Enfim, o que teria acontecido? Desatou da certa ousadia. O camarada entrou aqui no habitat do rapaz, na comunidade do Conjunto Rosa, Luxemburgo, no início da manhã de hoje. Dois homens numa motocicleta vêm e executa ele aqui no meio da rua. Ou seja, a polícia, como bem disse o doutor Paulo Josafá, vai repassar as informações para a Seccional de Santa Rita, que terá a responsabilidade de instaurar o inquérito final para iniciar as investigações que possam levar à elucidação do caso e identificação dos criminosos e a motivação para a prática deste homicídio. Portanto, com imagens do Pantera Negra Gilmar Vieira, repórter Rubens Júnior, o bonitão para a TV Arapuã, a TV que a gente faz. Chama! Obrigado. Vai, Bruno! Obrigado, Rubens. Agradecer ao doutor Paulo Josafá pela gentileza em nos passar as informações. Como eu sempre digo, né? É sempre o mesmo cenário. O cenário é o mesmo. É um cenário, infelizmente, de jovem envolvido com o mundo da criminalidade, já com tornozeleira eletrônica, que, infelizmente, mais um para a família chorar, perdendo a vida na manhã de hoje. Ei, atenção você que é trabalhador do sistema de transporte.